O computador da Ellie. Olá, Ellie. O que é isso? Um computador? Mostre pra gente. A tela. Muito bem. E o teclado? Certo. E o mouse? A Ellie está ocupada, Pocoyo. Ela está jogando um videogame. E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Uma mesa? Mesa! Uma cadeira? Um abajur. Ora, Pocoyo. Abajur. Tchau. Abajur! Bem, boa noite. Pocoyo. A Ellie está brincando com o computador dela. Computador! Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Tela! Tela! Certo, a tela. E o que é isso? O teclado! Teclado! E isso? O mouse! Mouse! Essa não... Eu acho que a Ellie quer brincar com o videogame dela agora, Pocoyo. Brincar? Acho que você vai ter que esperar um pouco, Pocoyo. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 7 cogumelos. Muito bem. 7 cogumelos. Puxa vida. Bem, que tal 7 morangos? 7 morangos. 7 morangos. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? 7 corações. Isso mesmo, 7. Você venceu! Nossa! Isso é fantástico! Sim, Ellie. O Pocoyo quer brincar com você. Pocoyo, a Ellie está pronta para brincar. Brincar!
Brincar sozinho é divertido, mas brincar com os amigos também é muito divertido. Viva! Vamos cantar. Você senta na sua mesa. Quando você quer jogar um jogo no computador. Isso é um computador. Computador. Isso é um computador. Computador. Isso é um computador. Isso é um computador. Isso é um computador. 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 Tela. Teclado. Você vê coisas na tela. Você escreve com o teclado e controla com o mouse. Isso é um computador. Computador.